projeto musical que foi paralisado por conta da pandemia, mas que já acontece em Bauru há praticamente 23 anos e busca agora espaço e apoio da Prefeitura Municipal. Quem trouxe a demanda para a tribuna da Câmara na sessão ordinária desta segunda-feira foi o vereador Marcelo Afonso. É um projeto que já atendeu mais de 2 mil crianças, vereador? É, exatamente. Durante 23 anos esse projeto já existe. Devido à pandemia, ele teve um retrocesso. E agora está formalizando novamente esse projeto, que estão precisando realmente de uma área para estar tendo essa aula, e referida a uma escola municipal. Até então esse projeto era conduzido por meio de ajuda da iniciativa privada. É, uma iniciativa privada, pública privada, onde a Unimed, que patrocina, onde é fornecido ali para 30 crianças, cesta básica, assistência médica e também assistência familiar. O objetivo é levar arte e música para crianças que ficam em bairros carentes da cidade. Exatamente, mais específico na região da Pousada, Vila São Paulo. Por isso que houve a necessidade de estar fazendo uma reunião na Secretaria de Educação para estar viabilizando uma escola daquela região, até que envolva, né, funcionários, não importa para a secretaria se é 15 minutos ou 3 horas, que é o programa das aulas, são 3 horas. E está tendo uma hora extra, então por isso que há necessidade de um ofício. Qual foi a resposta ou retorno, ao menos que por enquanto, da Secretaria de Educação? Isso já foi formalizado, estamos esperando a resposta, mas pensamos também no plano B. Apresentamos a Regina, que é a idealizadora do projeto, levamos até ali numa igreja, uma comunidade, a restaurar, onde o pastor presidente já sinalizou que está cedendo a igreja daquela região para estar fazendo esse novo projeto e também sinalizou para estar usando a estrutura da sede, que é aqui na Praça Machado de Melo, que também se encontra com o estúdio e outros equipamentos que possam ser usados. A expectativa é que com apoio, com estrutura fornecida pelo poder público, possa haver um aumento, inclusive, das crianças atendidas por esse projeto? Justamente. Então, acredito que já é uma sinalização positiva, né? Não pelo município, né? Pela Secretaria de Educação, mas sim pela comunidade, que sempre estou falando que é muito importante essa parceria pública-privada. Okay. Nós agradecemos, então, ao vereador Marcelo Afonso, que falou com a TV e Rádio Câmara Bauru.